Pessoal, vamos agora para o primeiro encontro online, diálogos, experiências e contribuições do 25º EBRAPEN. Me chamo Ticiane Marques, sou aluna do programa de pós-graduação em Ensino de Ciências e Educação Matemática da Universidade Estadual da Paraíba. Também faço parte da comissão estudantil do 25º EBRAPEN. Fazer uma breve audiodescrição para as pessoas que são com deficiência visual que estejam nos ouvindo. Sou branca, uso óculos, meu cabelo é louro, estou com a camisa azul com alguns detalhes em flores, ok? Hoje, né, vamos contar com algumas pessoas. Nesse momento, eu chamo o professor Dr. Silvânio Andrade, que faz parte da nossa comissão científica do 25º e também é o nosso coordenador do programa pós-graduação Ensino de Ciências da UEPB. Boa tarde, Silvânio. Oi, boa tarde, Ticiane. Tudo bem? Tudo bom. Ok, então, é com muita alegria, gente, que o PPG-100, Programa de Pós-Graduação em Ensino de Ciências e Educação Matemática, aqui da Universidade Estadual da Paraíba, em Campina Grande, tá realizando, né, o 25º Encontro Brasileiro de Estudantes de Pós-Graduação em Educação Matemática. Então, é uma honra, né, da gente estar sediando esse evento aqui no PPG-100, que é na cidade de Campina Grande. Devido aí ao período da pandemia, o evento vai ser remoto, mas eu gosto de dizer que a equipe, né, de pós-graduandos aqui do PPG-100 tem trabalhado de forma organizada, de forma árdua na organização desse evento. Então, eu percebo, tenho certeza que será um evento muito agradável, muito, muito gostoso mesmo, né? E um momento muito importante para a pós-graduação em educação matemática. E como nós temos aqui a nossa pós-graduação, ela compreende duas grandes áreas, né, que é educação matemática e ensino de ciências, então, de repente, também, esse evento pode dar um mote, né, para que se possa também estar pensando encontros de pós-graduação, de estudantes pós-graduação em ensino de ciências também, né? Então, é a partir dessas ideias que também surgem outras ideias, né? E o EBRAPEN, ele é um encontro os participantes, né, as pessoas que submetem os seus trabalhos são os alunos da pós-graduação, porque tem o interesse justamente de estar fazendo uma discussão, um balanço das pesquisas, né, que estão sendo produzidas pelos pós-graduandos. Como a Ticiane já falou, né, o meu nome é Silvânio de Andrade, eu sou professor aqui do programa
desde o ano de 2008, né? Então, oriento aqui tanto no mestrado como no doutorado. O nosso programa cresceu imensamente, né? Nós iniciamos o mestrado profissional em 2007. Hoje contamos tanto com o mestrado acadêmico como com o mestrado profissional, e temos doutorado profissional e também o doutorado acadêmico em rede, que é o Renoem. Falando um pouco de mim, né, a meu respeito, então eu fiz mestrado em educação matemática na Unesp, depois fiz o doutorado em educação, na opção de ensino de ciências e matemática na Universidade de São Paulo, na USP, e fiz o também doutorado em sanduíche nos Estados Unidos, na Universidade de Geórgia, com o professor Jeremy Kilpatrick. Então, e fui também antes professor também na escola básica, né, por 16 anos, e depois passei para a universidade. Então, particularmente, gosto muito aqui desse programa, PPG100, é um programa que eu participei da sua construção, né, e fico extremamente feliz de a UEPB, aqui, juntamente com o PPG100, estar sediando esse evento. Então, sejam todos altamente bem-vindos, né? Temos na comissão científica aqui também o professor Joelso Pimentel de Almeida, que é também professor do programa, antes também estava na coordenação do curso, e temos também na comissão científica, o professor Marco Bessa. Então, é um time aí que está na organização, junto com os alunos e docentes do programa. Então, acredito que a temática do evento, né, é uma temática também bastante pertinente ao momento atual, pesquisa, diálogos e saberes em contextos adversos, né, dentro da temática de educação matemática. Então, é uma temática bastante crítica, então, tem mesas redondas, palestras, inclusive compreendendo pesquisadores de diferentes regiões do país. Então, é uma temática que eu acho muito apropriada para o cenário atual da educação brasileira. Então, no momento, é isso que eu teria a falar. Agradeço aqui a participação. Ivânio, rapidinho. Não se esqueça de se auto-inscrever para o nosso público também, com autodescrição. Como? Com sua autodescrição, como você é, para as pessoas com deficiência visual que estejam nos assistindo. Ah, certo. Então, também, né, como o Cristiano falou, eu sou considerado uma pessoa branca, né? E não tenho nenhuma deficiência, né? Consigo ver. E o nosso programa é bom destacar, né, que nós temos muitas produções também na temática de educação inclusiva. Inclusive, temos dissertações de mestrado já finalizadas e doutorado em andamento nessa temática. Okay? Muito obrigada, professor Silvânio de Andrade, por esse início de conversa. Esperem que tem muito mais para frente com o rostinho dele, também do professor Joelson e do professor Marcos Bessa. Dando continuidade, como o professor Silvânio já confirmou, a gente também tem na nossa comissão o professor doutor José Joelson Pimentel de Almeida e professor doutor Marcos Bessas de Menezes, que fazem parte da nossa comissão científica. Agora, eu convido
os nossos outros mediadores e também membros da Comissão Estudantil do EBRAPEN, Rodrigo, Lucas, Denilson e Maria Iane, a fazer presente. Boa tarde a todos. Boa tarde, pessoal. Me chamo pessoal. Lucas Viana, faço parte da Comissão Estudantil do 25º EBRAPEN. Eu, falando um pouco sobre minha autodescrição, eu sou pardo, uso barba curta, tenho também cabelo curto e estou usando uma camisa branca. Atualmente, eu sou estudante de doutorado do programa RENOEM, Rede Nordeste do Ensino, e gostaria de dizer a todos que estamos fazendo toda essa preparação para o EBRAPEN com muito carinho e com muito empenho, e será um prazer acolher a todos vocês. Boa tarde a todos, meu nome é Rodrigo, faço parte aqui também do programa de pós-graduação, é um prazer estar com todos vocês aqui. Eu sou branco, uso óculos, tenho cabelo ruivo, hoje eu estou vestindo camisa cor vermelha, e é isso, eu espero que seja um momento rico aqui para a gente debater um pouco, falar sobre o evento, e sejam todos mais uma vez bem-vindos. Boa tarde, pessoal. Muito feliz por estar aqui com vocês, né? Eu sou de cor parda, visto camisa azul e vermelha, tenho cabelo curto, sou aluno do PPG 100, do mestrado profissional, e também faço parte da comissão estudantil. Sejam todos bem-vindos, aproveitem esse momento, que vai ser de muito conhecimento, e com certeza vai contribuir para que vocês produzam futuros trabalhos com muita eficiência. Boa tarde, eu sou Maria Iane, minha autodescrição. Sou amarela, uso óculos, tenho cabelo loiro e estou de blusa preta. Sou estudante do PPG 100, da UEPB, ingressei agora em 2021 no mestrado profissional e trabalho com pesquisas com foco em didática francesa, atualmente com teoria das situações didáticas e decisões didáticas. Para a nossa palestra de hoje, a gente vai chamar o professor doutor Elbey Almeida, que possui graduação em matemática pela Universidade Federal da Paraíba, Campus 2, mestrado em matemática pela Universidade de Brasília, doutorado em educação matemática pela Universidade Estadual Paulista e atualmente é professor adjunto da Unidade Acadêmica de Ciências e Tecnologia Ambiental da Universidade Federal de Campina Grande, Campus Pombal, e é vice-diretor desse mesmo centro. As áreas de interesse em pesquisa do professor Elbey Almeida é educação à distância, ensino superior e tecnologias digitais. Seja bem-vindo, professor Elbey. Pode chamar o professor Elbey. Seja bem-vindo para essa palestra. Boa tarde, boa tarde a todos. Queria inicialmente me autodescrever. Eu tenho a cor parda, uso óculos, estou de camisa branca, tenho cabelos negros completamente consumidos já pelos grisalhos. Então, quem olhar de perto vai ver que não é tão negro assim mais o cabelo. Eu já posso começar? Já está ok? Bom, eu queria iniciar agradecendo o convite, né? Queria agradecer em nome de Tiziane o convite feito pela comissão e dizer que, assim, sempre falar com o público da UEPB e agora estendendo aqueles que irão participar do EBRAPEN é muito prazeroso. De uma área que não é uma área de pesquisa, no caso, né, a gente vai conversar um pouco hoje sobre um evento. Não é algo tão fácil assim como parece. E eu queria, né, que nós ficássemos muito atentos, principalmente, para que serve o EBRAPEN e como atuar perante esse evento que é dentro do universo de eventos de educação matemática, de ensino de matemática,
o que eu considero o principal. E alguém pode falar assim, poxa, mas se o Enem, né, o Encontro Nacional de Educação Matemática, o principal a nível de Brasil, né, você não considera, Elber, o mais importante? Eu acho o EBRAPEN, para quem está na pós, mais importante até do que o Enem, tá? E eu quero justificar esse meu ponto de vista durante a apresentação. Quando o convite veio de Yane, ela me fez o convite, eu fiquei pensando, poxa, o que eu vou falar sobre o EBRAPEN? Eu não tenho tanta experiência assim com o evento, mas naqueles que eu participei, eu vivenciei de forma bem profunda. Eu aproveitei tudo que o EBRAPEN podia me dar. E não só durante os eventos que eu participei, mas principalmente nos bastidores de alguns eventos. Então, eu pensei em trazer um pouco, primeiro, a história do evento, para que vocês, quem ainda não conhece, entender um pouco como que ele foi concebido. E eu trago esse recorte histórico a partir de alguns documentos que eu retirei do próprio site da SBEM, mas principalmente de conversas. Eu tive o prazer de ter contato com boa parte dos professores que idealizaram os primeiros EBRAPENs. Então, isso traz uma certa bagagem, não é uma bagagem documental, não é uma bagagem de arquivo, é arquivo de papel, mas é uma bagagem de arquivo, como é que eu posso dizer, mental muito grande. Então, eu vou tentar mesclar aqui nessa conversa com vocês um pouco do que existe de documento sobre o evento, mas também um pouco que eu consegui colher de informações a partir de falas de ex-alunos, que hoje são professores, e de alguns professores que ainda estão no programa lá do programa da Unesp, que foi onde nasceu o evento. Bom, queria dar também boa tarde para o pessoal que está assistindo no YouTube. Eu já vi que tem pessoas de fora do programa da UEPB, inclusive a própria SBEM do Ceará. Então, vou começar e aí a gente vai... Eu vou fazer uma fala entre breve e média, para que a gente demande mais tempo no bate-papo, né? Na interação. O EBRAPEN ele surge no ano de 1997, a partir de diálogos entre professores e alunos do Programa de Pós-Graduação em Educação Matemática da Unesp, no campus de Rio Claro. E por que esses professores e alunos sentiram a necessidade da criação de um evento que fosse exclusivo para alunos de pós-graduação em educação matemática? Muitos desses alunos se questionavam naquele tempo, né, da necessidade de se discutir pesquisas que ainda estavam em andamento. O que eles percebiam era que os eventos existentes até aquele momento se discutiam mais pesquisas já finalizadas. E eles se sentiam, né, preocupados com as suas pesquisas que estavam ali começando, ou já algumas em processo mais adiantado, e eles sentiam essa necessidade de falar sobre essas pesquisas. E aí foi a partir daí que eles decidiram, né, criar um evento que discutisse única e exclusivamente, ou seja, o foco do evento, fossem pesquisas que estavam sendo construídas. Os dois primeiros eventos do EBRAPEN, o de 97 e o de 98, eles foram realizados lá no campus da Unesp, lá de Rio Claro. E eu coloquei esse aliás porque isso foi algo que eu descobri durante o meu doutorado lá na Unesp, que isso não está em documento, eu não encontrei em documento, então é a partir da fala com outras pessoas que esse programa da Unesp, lá de Rio Claro, ele é uma espécie de apaga-fogo caso, por exemplo, não aconteça e durante a assembleia, que eu vou falar sobre ela, final de um evento, nenhuma candidatura,
né, seja proposta para o evento do ano seguinte, ou caso exista problemas com uma determinada candidatura durante o percorrer do ano, essa universidade que pleiteou a organização do evento encontrar problemas para realizar o evento e desistir, o programa de pós-graduação lá da Unesp, ele seria o responsável pela organização do evento. Eu vivenciei isso, não houve o cancelamento, mas uma determinada universidade, nos 4 anos que eu passei lá, obviamente eu não vou citar qual, estava com dificuldades em finalizar a organização do evento, e por pouco nós não tivemos que organizar o evento. Acredito eu que essa demanda é passada para o programa lá da Unesp, porque, por ser o primeiro, né, por ser o idealizador do evento, claro, isso é primordial, mas principalmente por boa parte dos professores da área se concentrarem ali, entre São Paulo, na própria Unesp, na Unicamp, na Unesp de Rio Claro, em outros campos da Unesp, então a logística ficaria mais fácil. Então, acredito que seja esses dois motivos desse, caso algum problema acontecesse, a Unesp de Rio Claro iria sediar o EBRAPEN. O primeiro EBRAPEN, o de 97, ele teve a apresentação de 23 trabalhos. O que é interessante nesses 23 trabalhos é que no primeiro EBRAPEN, na verdade, nos 4 primeiros, ou nos 3 primeiros, não me recordo agora, não havia os grupos de discussão, ou seja, era todo mundo apresentava para todo mundo. Até pela quantidade de trabalhos, isso era possível, não é? Hoje isso é praticamente inviável. Então, não haviam grupos de discussão. E participaram desse primeiro EBRAPEN 3 estados e algumas universidades desses estados. Participaram São Paulo, Rio e Minas. Eu consegui... dentro dos anais do primeiro EBRAPEN, encontrar um índice das apresentações dos 23 trabalhos. Tá? Isso tem no site da SBEM, para quem quiser procurar. Tem algumas pessoas que estavam nesse momento enquanto alunos, que hoje são professores e grandes pesquisadores da educação matemática. Tem aqui a Celi Lopes, tem a professora Alda, tem a professora Thelma Graças, que aqui ainda não era Graças no tempo, que foi companheira, né, parceira no livro que nós escrevemos junto com o professor Marcelo Borba. Aqui tem um esboço, que isso está lá nos anais também, da programação desse primeiro EBRAPEN, que foi realizado durante 2 dias. E eu queria destacar, assim, a programação, se vocês perceberem, se vocês olharem o site desse ano, vocês veem que a estrutura do EBRAPEN, ela está mantida. Ela não se alterou, com exceção dos grupos de discussão, mas a estrutura, ela é muito semelhante à primeira e essa. Algo que eu achei interessante foi a realização de uma defesa de mestrado durante o evento. E eu, obviamente, quando eu vi essa programação, eu consultei alguns colegas lá do programa para saber o porquê disso, né? E se, principalmente, se isso perdurou durante algum tempo. A resposta que eu ouvi foi que isso era motivado principalmente pela questão financeira, já que era difícil naquele tempo trazer convidados de outros locais do país e, né, o deslocamento, tudo isso, e aí era realizada uma defesa, o programa financiava a vinda de um membro externo, e esse membro externo automaticamente participava do EBRAPEN. Bom, isso eu achei bem curioso, isso perdurou durante alguns eventos, mas não tem acontecido mais. Continuando um pouco sobre a história do EBRAPEN, nos anos 2000, no ano de 2000, é que começa a ter temas norteadores para o EBRAPEN, até então não tinha, era só Encontro Brasileiro de Educação Matemática, e a partir de 2000 é que tem um tema norteador,
e aqui tem, né, no caso desse ano. O de 2011, que foi o evento, o primeiro EBRAPEN na Paraíba, em Campina Grande também organizado pela UFB, ele teve como tema EBRAPEN em Movimento, Desafios e Perspectivas. Bom, eu vou falar mais um pouquinho sobre esse EBRAPEN de 2011 daqui a pouco. É, aqui está um recorte de um banner que foi produzido durante esse EBRAPEN de 2011. A imagem está pequena, mas com uma focinha aí, né? Dá para ver que nós temos 11 grupos de discussão. 13 grupos de discussão. Hoje são 17, tá? Nesse evento desse ano. Também quero falar um pouquinho sobre isso. Ao todo, 10 estados já sediaram o EBRAPEN, sendo que 9 vezes o evento foi realizado no estado de São Paulo, e desses 9, 5 em Rio Claro. Em 2020, nós tivemos a primeira edição online do evento, assim como será esse ano, e isso mostrou para mim uma força muito grande do evento, porque muitos eventos foram cancelados no ano passado, né? Todos sabem o motivo, que foi a questão da pandemia. E muitos eventos foram cancelados no ano passado, foram adiados, aí adiou 3 meses, 4 meses, e aí depois viram que as coisas não mudavam, adiou mais um pouquinho, mas o EBRAPEN não. O EBRAPEN, desde 97 até o ano de 2020, com certeza sendo realizado agora esse ano, não faltou um dia, não faltou um ano. Isso, para mim, mostrou muita força, né, do evento e das pessoas que estão envolvidas, de alguma forma, com esse evento. Sobre o evento, sobre a estrutura do EBRAPEN. Basicamente, tirando algumas exceções, o evento ele é dividido dessa forma. Ele tem uma mesa de abertura, junto com uma palestra de abertura, os grupos de discussão, que são os GDs, algumas mesas redondas que são distribuídas durante o intervalo de uma sessão de GD e outra, e palestras também. Há a mesa de encerramento ou palestra de encerramento e fecha o evento com a Assembleia Geral, onde algumas coisas são discutidas. Por exemplo, qual será a sede do próximo EBRAPEN. Muda-se algo aqui ou ali, mas na sua essência o evento ele é construído dessa forma. E aqui a gente já pode perceber, por exemplo, algumas diferenças entre o EBRAPEN e um outro evento científico, o Enem, por exemplo. Entre os dois tipos de evento. O EBRAPEN, ele não tem minicursos, e ele não tem, por exemplo, apresentação em pôsteres. Por que não tem? Pela natureza dos trabalhos do EBRAPEN, pela proposta do EBRAPEN, que é discutir pesquisas de mestrado e doutorado na área de ensino e educação matemática, que estão em produção. Então, isso já é uma diferença grande entre o tipo de evento que é o EBRAPEN e o tipo de outro evento científico qualquer. Bom, aqui estão os 17 GDs que hoje compõem como proposta o 25º EBRAPEN, que vai ser sediado mais uma vez em Campina Grande. E eu queria comentar algo sobre essa questão dos GDs, que fica um pouco fora, que está mais ligado aos bastidores do evento, né? Que muitos daqueles que apenas participam do evento acabam não sabendo como que funciona. Lembra que eu coloquei naquele folder do primeiro evento que aconteceu em Campina Grande que haviam 13 GDs, e nesse ano tem 17. Por que isso, né? Bom, a pesquisa, seja em que área for, ela vai mudando. Ela vai se adaptando a novas perguntas, a novas inquietações. E isso vai originar, por exemplo, dentro de programas de pós-graduação, linhas de pesquisa.
E dentro do EBRAPEN pode originar grupos de discussão. Quer dizer, Elber, que do EBRAPEN de 2011 para o EBRAPEN de 2021, quatro grupos de discussão foram criados? Não é bem assim. Existe uma dinâmica, tanto para criar, como até para cancelar um grupo de discussão. Existe um número, e eu não sei ao certo, se o pessoal da organização souber, pode ajudar no chat, um númerozinho mágico, para que caso um GD não atinja esse número de envios, ou seja, de submissões, durante 3 anos consecutivos para o EBRAPEN, esse GD ele é cancelado, ele é suspenso, para ser mais exato. Então, por exemplo, imagina que tem um GD18 aqui, e esse GD18, durante 3 anos, recebeu uma quantidade muito pequena de submissões. Então, esse GD ele é retirado. Bom, esse GD nunca mais entra? Entra. Ele pode entrar sim. E aí, isso é discutido na Assembleia Geral. Isso é discutido naquele último momento, onde é fechado o evento atual. Bom, mas quer dizer que ele vai ser proposto agora em 2021 e ele volta em 2022? Não, não é assim. Para um GD ele entrar num evento, no EBRAPEN, ou para que ele retorne, tenha sido um que foi excluído, para ele retornar, ele passa por 3 momentos. O primeiro é a propositura que é colocada na Assembleia, por exemplo, agora em 2021. Salvo engano, tem um que está para ser discutido. Mas ele é proposto nesse evento. No evento seguinte, ele é votado, né, para saber se ele vai voltar ou não no próximo. E no terceiro ano, aí sim, caso ele tenha sido aprovado no ano anterior, aí ele vai aparecer, por exemplo, o GD18 aqui. Tá? Então, há esse movimento. Ele não é, os GDs não são fixos, tá? Mas para ele aparecer ou para ele sair, ele tem uma regra, ele segue algumas... como é que eu posso dizer? Ele segue um ritual, tá bom? De pelo menos 3 anos, no caso, para voltar. Bom, os GDs estão distribuídos dessa forma. Eu convido a todos que acessem o site do EBRAPEN desse ano para ver onde a sua pesquisa, por exemplo, se encaixa em qual desses 17 grupos. Bom, sobre os trabalhos do EBRAPEN. Aqui é mais uma diferença que tem entre o EBRAPEN e um outro evento de outra natureza. O EBRAPEN, o trabalho que é submetido, ele não é passado por um comitê científico, né? Aquela avaliação à cega, que é feito muito por 2 ou 3 avaliadores, e eles dão um parecer e dizem que se o seu artigo pode ou não ser apresentado em um determinado evento. O EBRAPEN, você submete o artigo, e junto com ele, uma carta de aceite do orientador. Então, se o orientador dá ok, a comissão científica, ela não vai olhar a parte técnica do artigo. O que eles olham é a questão da formatação, para saber se ele se encaixa no template, por exemplo, que é fornecido pela instituição, pela organização do evento. Não é isso? Pode, por exemplo, ser solicitado que o autor adapte o texto, a fonte, por exemplo, espaçamento, esse tipo de informação, para que ele faça a adaptação e submeta mais uma vez. Mas não há, por parte do comitê científico, uma avaliação sobre, por exemplo, a pertinência ou não do trabalho que foi enviado. Isso é muito importante, porque o comitê científico ele não vai estar interferindo na proposta do evento. O evento é discutir pesquisas que estão em andamento, é feito para discutir pesquisas que estão em andamento. Então, não há necessidade de que o comitê fique opinando se precisava disso ou se precisava daquilo. Outra coisa que é interessante na questão da submissão do trabalho no EBRAPEN, isso é muito bacana, é que o trabalho ele é escrito apenas pelo aluno. O orientador ele não assina o artigo. Então, para muitos, por exemplo, o primeiro artigo escrito dentro da sua carreira acadêmica é o texto do EBRAPEN.
E aí você coloca, por exemplo, o nome de um orientador que já tem uma publicação razoável, isso pode, de certa forma, ofuscar o nome do aluno, né? Então, eu acho muito bacana essa coisa do orientador ele não entrar como autor. Ele apenas vai referendar se aquele texto deve ser submetido ou não. Bom, como eu já falei, o trabalho ele deve apresentar nuances da pesquisa em andamento, tanto do mestrado como do doutorado. E eu quero falar mais sobre isso daqui a pouco, mas eu quero que vocês guardem isso. O trabalho ele vai ser submetido, seja em que nível a sua pesquisa esteja. Se ela está nos seus primeiros passos, se ela está finalizando, ou se ela já foi finalizada, porque o EBRAPEN, eu não comentei isso, quem pode participar do EBRAPEN são alunos de pós-graduação, mas esses alunos, é permitido que um aluno que concluiu o seu mestrado ou o seu doutorado há menos de um ano da realização do EBRAPEN, ele pode submeter um texto para o EBRAPEN. Bom, então, seja em que nível a sua pesquisa esteja, você pode, sim, encaminhar um trabalho para o EBRAPEN. Alunos que não são... pessoas que não estão matriculadas em um curso de pós-graduação em ensino ou educação matemática, eles podem participar do evento, mas como ouvintes. Eles não têm direito a submeter trabalhos. Isso é importante? Muito. Muito porque, em vários casos, eu posso citar o meu exemplo, o primeiro contato com o orientador ou com a pesquisa, ela pode nascer dentro do evento a partir de falas de colegas ou de uma apresentação de uma palestra ou de uma mesa redonda. Então, se há a ideia de participar de um programa de pós-graduação em educação matemática, é interessante que ele participe, por exemplo, como ouvinte. E juro a vocês assim, que muitas ideias nascem desse primeiro contato para muitos. Bom, as dinâmicas dos grupos de discussão, eu coloquei aqui um Ctrl-C, Ctrl-V do que está lá no site do EBRAPEN desse ano, do 25º, organizado pelo pessoal da UEPB. Eu vou tentar resumir aqui, mais ou menos, o que está sendo dito aí. O EBRAPEN, como eu falei para vocês, ele tem um pouco, ele tem muita diferença, né, com relação à submissão, à participação, com relação a outros eventos. Mas a participação, ela é bem diferente, né? Ela acrescenta mais ainda a diferença que já existe com relação a outros eventos. É claro que, do jeito que está aqui na programação da UEPB, isso pode mudar, e eu percebi, por exemplo, que há algumas diferenças com relação aos que eu participei. Mas isso são diferenças poucas, né? Não é algo para se sentir muito, né? Por exemplo, é organizado salas, né? Os grupos de discussão são organizadas em sessões, e cada sessão ela vai ter de 3 a 6 trabalhos, e cada uma das sessões vai ter professores mediadores. No evento desse ano, está proposto 2 mediadores por sessão. Mas isso não é regra, tá? Os eventos que eu participei, todos eram apenas um mediador. O tempo máximo de duração de cada sessão é de 2 horas. E aí, esse professor ou esses professores mediadores, eles vão organizar como que vai acontecer a discussão durante as sessões. A regra que está colocada aqui, que em geral é a que ocorre, é que cada um apresentador faça sua exposição em 5 minutos e, pós a apresentação, haja 10 minutos de discussão sobre o trabalho. Por que que eu estou dizendo que isso é uma proposta? Porque eu sei de sessões, não aconteceu comigo em nenhuma, mas eu sei que já aconteceu, de que o mediador, ele propôs que todo mundo apresentasse e depois houvesse a discussão em grupo dos trabalhos que foram apresentados. Então, não ficava 5 minutos de apresentação, mais 10 de discussão para cada trabalho. Todo mundo apresentava 5,
levaria, sei lá, meia hora, 40 minutos, porque tem aquele atraso, e aí depois o tempo restante era utilizado para discutir todos os trabalhos ao mesmo tempo. Bom, eu particularmente não gosto muito desse modelo, porque há sempre o risco de, quando a gente faz isso, um trabalho ser mais comentado do que outro. Então, não teria o mesmo tratamento os seis trabalhos, por exemplo. Isso corre sempre esse risco, a não ser que o mediador seja muito controlado com relação ao tempo. Tá bom? Mas, em geral, são 2 horas cada sessão. Você vai fazer a sua apresentação em 5 minutos e vai ter o seu trabalho discutido durante 10 minutos. A apresentação que está sendo proposta nesse evento, e já vem sendo assim há algum tempo, mas não foi sempre assim, é que essa apresentação seja oral. Ou seja, nada de usar PowerPoint. Tá? Isso é muito bom. Quem foi meu aluno sabe que eu gosto até de propor isso como uma atividade de todas as minhas disciplinas, de que você seja capaz de falar sobre o seu texto ou sobre o texto de um colega sem estar olhando para ele, né? De você conseguir fazer um resumo de um determinado texto sem estar com a exibição ou no pôster ou numa tela via PowerPoint. Então, a apresentação ela é oral mesmo, é claro, você pode fazer uma colinha com tópicos que você necessariamente acha que vai ter que falar, mas nada de PowerPoint. Né? Eu gosto mais desse modelo. Uma coisa que eu falo durante as sessões é que, assim, as equipes, né, a comissão, eles costumam liberar o acesso aos textos daquelas sessões com um certo tempo de antecedência, uma semana, 10 dias, 15 dias. Então, os textos são liberados daquela sessão, vamos supor, o GD1, a primeira sessão do GD1 vai estar lá os 6 trabalhos que vão ser discutidos. Então, muitas vezes, isso é liberado até com mais tempo de antecedência. Qual é a intenção e qual é o propósito disso? É que você tenha o seu trabalho lido pelas outras pessoas que vão apresentar na sala e que você também leia os outros trabalhos. Por quê? Porque o EBRAPEN, ele tem um viés extremamente colaborativo. Então, a proposta no EBRAPEN é que você possa contribuir com o trabalho do teu colega, que está junto com você apresentando, mas que você, que além dele contribuir com o seu, que você também possa contribuir com ele. Bom, por isso que até facilita um pouco essa organização em GDs, porque teoricamente, há muita coisa em comum entre aqueles 6 trabalhos que estão sendo apresentados ali. Seja um aspecto metodológico, seja um referencial teórico, seja boa parte da sua revisão de literatura. Então, isso permite que você tanto possa contribuir, como eles também possam contribuir com o seu trabalho. Isso acontece sempre? Não, não acontece. E é muito chato quando isso não acontece. Porque a gente sempre vai com aquela expectativa de que as pessoas colaborem. E muitas vezes isso não acontece. Você até colabora mais com o teu colega e às vezes você não tem o mesmo feedback, tá bom? O EBRAPEN, sabe aqueles trabalhos, aqueles seminários que a gente faz, vê muito na universidade, nas escolas, que diz assim, olha, não pergunta nada do meu trabalho, que eu não pergunto do seu. O EBRAPEN não é para isso. Não é. O propósito dele é totalmente o contrário. É para eu falar do seu trabalho e para você falar do meu. Sempre de forma construtiva, tá? Ninguém vai para derrubar o trabalho do colega. Bom, claro que alguns não aceitam muito bem comentários sobre o seu trabalho. Mas, via de regra, isso é muito bem recebido. Bom, que tipo de texto eu envio para o EBRAPEN? Tá? Qual a natureza do meu texto? Bom, eu costumo dizer que, antes de tudo, converse com o teu orientador ou orientadora. Bom, você não vai, imagina,
critério para que o teu trabalho seja aceito no evento é que o teu orientador autorize. Então, ninguém vai mandar um trabalho que o orientador não está de acordo. Então, começa, antes de tudo, uma discussão com o orientador. Bom, outra coisa, reflita muito sobre qual é a sua necessidade naquele momento em que você vai pensar em escrever um texto para o EBRAPEN. O EBRAPEN, eu costumo dizer que muitas das vezes, ele é um pedido de socorro, é um pedido de ajuda. Olha, eu estou fazendo o meu trabalho aqui, está eu e meu orientador dentro de uma caixinha, só nós dois, e eu preciso que outras pessoas acessem o meu trabalho e contribuam com ele. Então, em que momento eu estou? Eu estou escrevendo a metodologia, estou com muita dúvida sobre a metodologia. Será que ela é a melhor possível para responder a minha pergunta de pesquisa? Proponha um texto sobre a metodologia para o EBRAPEN. Ah, eu estou precisando, eu já produzi os meus dados, mas eu não sei com que referencial teórico os meus dados vão dialogar. Leve essa proposta para o EBRAPEN. Então, leve para o EBRAPEN a sua principal necessidade, tá? Isso é a chave do evento, tá bom? Participe do EBRAPEN não só nos seus GDs, nas suas sessões de GD. Claro, primeiro, eu já falei sobre isso. Na sua sessão, leia os trabalhos dos outros colegas, né? Leia e contribua. Eu acredito que, por menor que seja, você tem condições de contribuir com os outros trabalhos. Assista outras sessões, tanto do seu GD, eu estou no GD de tecnologias. Eu não vou, assim, só participar da minha sessão. Eu devo participar de outras sessões de tecnologias e devo mais, eu devo até participar de outros GDs. Isso acrescenta muito para a nossa formação e para a nossa pesquisa também. Participe do evento de forma contundente. Ou seja, o evento não é lugar para passeio. Dentro dos eventos, dentro da organização dos eventos, quando estes são presenciais, é claro, sempre há momentos de passeios. Os grandes eventos, aliás, eles já estão incluindo dentro da sua programação um momento de passeio. Então, você vai lá, o evento é de segunda a sexta, tira a quarta, olha, aqui é um day off, eu vou utilizar esse dia para conhecer a cidade, fazer meus passeios, às vezes vou para uma cidade vizinha que é turística e assim por diante. Então, viva o evento, né? E viver o evento é também participar das happy hours, né? A gente não dá tanto valor assim às happy hours, mas bons contatos às vezes surgem nas happy hours, né? O contato com um professor que parece mais distante, sabe aquele professor que você só conhece quando, só pela citação? E agora você está ali com ele perto, você pode sentar, tomar um café com ele, isso é muito importante, tá bom? Eu coloquei aqui que faça contatos e faça os contatos. A gente nos eventos costuma trocar, antes era e-mail, né? Agora é WhatsApp, e fica naquele troca contatos aqui, depois não manda o e-mail, assim, isso é muito comum, mas se você pedir um contato de um colega porque você se interessou pela pesquisa dele, não fique só nesse contato, manda um e-mail, manda um WhatsApp, faça esse contato para, provavelmente ele vai ter algo para contribuir com tua pesquisa. Eu vou fechar essa minha fala, eu tenho outra atividade daqui a pouco, mas eu queria falar da minha vivência no EBRAPEN e trazer para vocês quais foram as minhas propostas que eu levei para o EBRAPEN, para os EBRAPENs que eu participei, e, de repente, pode servir como uma dica, uma sugestão para cada um de vocês. O primeiro EBRAPEN que eu participei foi o de 2011, em Campina Grande. Como foi dito aí por Iane na abertura, a minha formação até o mestrado, ela era na matemática. Eu fiz a minha graduação em matemática e fiz o meu mestrado em matemática.
E então, assim, o meu interesse sempre foi a matemática, né? E não os processos que envolviam o ensino e a aprendizagem de matemática. E aí, no final de 2010, eu comecei a me interessar pelo ensino de matemática, pela educação matemática, no caso, no ensino superior, já que eu atuo no ensino superior. E aí, calhou de que em 2011, o EBRAPEN viesse para muito perto, e eu aproveitei e fui como ouvinte. Eu suguei tudo que eu podia sugar do EBRAPEN, tudo, assim, eu não passei um minuto sequer parado dentro do evento. Eu estava sempre dentro de uma sessão, assistia sempre às palestras, e foi lá no EBRAPEN que eu conheci o professor Marcelo Borba, que foi quem me orientou no doutorado. E, claro, eu não entrei logo no ano seguinte, eu só entrei no doutorado em 2013, mas nesse contato que eu fiz, foi que a gente foi depois conversando e amadurecemos o projeto que eu submeti na seleção lá da Unesp de Rio Claro. Então, foi como ouvinte, por isso que eu sugiro que quem tem o interesse de entrar nessa área, que participe mesmo como ouvinte. Em 2013, foi o EBRAPEN de Vitória, lá no Espírito Santo, e como eu passei o meu primeiro ano de doutorado praticamente só fazendo disciplina, já que eu não pude aproveitar quase nada do meu mestrado, eu tinha que fazer todas as disciplinas do doutorado, eu passei dois semestres, o ano inteiro de 2013, dedicado quase que exclusivamente às disciplinas. Então, não tinha um texto, né, bacana para enviar para o EBRAPEN, mas eu queria participar. Então, a ideia, conversando com o meu orientador, foi de propor uma apresentação do projeto, claro que melhorado, não era o mesmo projeto, era um projeto escrito em formato de artigo, e para que fosse apresentada para a comunidade de pesquisadores a minha ideia de pesquisa. Tá? E claro que, como todos vocês sabem, a primeira ideia da pesquisa nunca é a última, né? Ou raramente é a última, ela percorre caminhos que não são lineares. Então, a minha proposta que eu levei para a Vitória não foi a mesma que eu finalizei a pesquisa. Em 2014, foi aqui pertinho, foi em Recife. Lá eu levei a ideia da minha abordagem metodológica. Eu optei por isso porque eu decidi trabalhar com a teoria fundamentada nos dados. E não existia trabalho algum em educação matemática, pelo menos que eu tenha encontrado, que se utilizasse da teoria fundamentada nos dados como fundamentação metodológica. Então, eu quis trazer para ver se eu conseguia contribuições nessa área. Em Vitória, muita gente colaborou com o meu trabalho, com ideias. Em Recife, ninguém falou nada. Não me surpreendi, porque ninguém conhecia. A professora que estava como debatedora na minha sala, como mediadora, ela não conhecia. Então, assim, foi um pouco frustrante, mas eu já esperava, né? Já esperava algo desse tipo. Então, assim, foi um evento que em termos de contribuição, para mim, foi pouco. Eu tive que amadurecer muito junto com uma colega de doutorado que também decidiu, ela até primeiro do que eu, a utilizar essa abordagem metodológica. Então, foi meio que nós dois lá conversando e tentando construir isso tudo juntos. 2015 foi o evento de Juiz de Fora. Juiz de Fora, que é a cidade mais carioca de Minas, né? Juiz de Fora é muito interessante. Os táxis são amarelos e as pessoas falam escola. E é em Minas Gerais, muito carioca lá. E lá eu decidi apresentar nuances de uma categoria que estava emergindo na minha pesquisa. Então, lá já foi bem mais interessante, porque eu já levei boa parte da minha produção de dados e como eu estava analisando e como estava surgindo as categorias. Então, eu escolhi uma dessas categorias, foram duas, eu escolhi uma categoria e levei para Juiz de Fora. 2016, eu não participei do EBRAPEN. E eu coloquei aqui que, na época, eu estava sofrendo de TPD, que era tensão pré-defesa. O EBRAPEN foi mais ou menos na mesma data que é o desse ano, volta do dia 15 de setembro, de novembro, e a minha defesa estava marcada para o dia 23 de novembro. Então, eram 8 dias entre o EBRAPEN
e a minha defesa, e nem era assim pela defesa em si. É porque eu já estava naquela logística de mudança, de voltar de São Paulo aqui para Paraíba, e tinha muita coisa sendo organizada, já com um processo de mudança, de trazer coisas no caminhão que vinha para cá. Então, inviabilizava totalmente a viagem para, se eu não estou enganado, 2016 foi em Curitiba. Então, esse eu não participei. Eu trouxe aqui as imagens dos três, eu não tenho imagem do Ebrapen de Campina Grande, que eu participei. Vejo que esse de Vitória era com PowerPoint, então lá era permitido que nós utilizássemos o PowerPoint. Aqui foi o de Recife, aqui é o coffee break da abertura. O de Recife teve um fato interessante, que o campus de Caruaru, da UFPE, organizou um evento paralelo ao Ebrapen, e isso para aproveitar que os pesquisadores em educação matemática estavam em Recife, e aí eles iam buscar em Recife, levava para Caruaru para dar uma palestra, depois trazia de volta para Recife. Esse dia aqui foi o dia que eu apresentei junto com outros colegas do meu grupo de pesquisa. Eu cheguei em Recife, fui para Caruaru e voltei e cheguei bem na hora da abertura do evento. Tive a sorte de não precisar perder nem sequer a abertura do evento. Aqui é o de Juiz de Fora, que é a mesa de abertura do Ebrapen, esse é o 19º Ebrapen. E por que eu trouxe essa foto? Porque eu lembrei dela, eu adicionei ela hoje na apresentação, lembrando da questão da inclusão que foi proposta. O Ebrapen de Juiz de Fora foi o primeiro evento que eu fui e que teve tradução em Libras. Então, eu procurei muito essa foto, porque eu lembrava que eu tinha ela para colocar na apresentação, lembrando dessa questão da propositura que vocês trouxeram sobre inclusão. Bom, é isso, gente. Eu quero usar esse tempinho que a gente ainda tem para responder algumas perguntas de vocês. Muito obrigado mesmo. Eu nem sei quanto tempo eu levei, tá? Muito obrigada, professor Elber, por essa maravilhosa apresentação. Todo mundo aqui dando parabéns. Foi show. A gente é muito contigo. Convido demais. A comissão estudante para entrar e fazer as perguntas. Prometo que não é nada assim, não, viu, professor? E caso alguém também lá no chat tiver, ainda dá tempo de esclarecer. Parabéns, professor Elber, pela belíssima apresentação, né? Eu acho que, inclusive, estão comentando aqui no chat, né? Parabenizando o senhor. E aí eu gostaria de fazer uma pergunta. Considerando a dinâmica do Ebrapen, quais pontos você poderia destacar como oportunidades e como desafios aos alunos que vão apresentar sua pesquisa no evento? Olha, eu acho que, assim, existe uma coisa que eu não consigo ver, sempre que eu tenho até cuidado com as palavras, de quando falo de lado bom dessa pandemia, porque é difícil a gente ver lado bom nisso, né? Mas o fato do evento ser online, eu não tenho dúvida nenhuma que ele vai proporcionar para muitos da própria UEPB participar de um evento extraordinário sem ter que gastar um real do bolso. Isso é uma oportunidade que muitos de vocês não teriam se fosse presencial. Né? O presencial, ele tem uma despesa de viagem, de hotel, de alimentação. O programa não teria, provavelmente, condições de financiar para todos. Não sei se teria condição de financiar para alguns, mas para todos, com certeza, não teria. Então, isso já é uma oportunidade que ela deve ser agarrada e deve ser dada grande importância essa oportunidade. O que eu vejo assim, como principal desafio dentro do Ebrapen é você se abrir para ouvir.
todos nós temos muita dificuldade em ouvir outros comentarem o que a gente está fazendo. Né? É difícil para a gente... E agora só um cachorro aqui. É difícil para a gente aceitar que outra pessoa opine sobre o que eu acabei de escrever ou sobre o que eu estou pesquisando. E a gente tem que olhar isso de outra forma. Eu preciso olhar isso de forma construtiva. Eu não posso olhar para isso como algo que vai me fazer mal. Eu tenho que olhar para isso como algo que vai me fazer bem. E se a gente vai com essa concepção, com o Ebrapen, você volta de lá abastecido de muita informação. É claro que depois você tem que sentar com o orientador. O Marcelo nunca participou das sessões que eu participei, que eu apresentei no Ebrapen. Né? Ele diz, não, eu já escuto você direto. Para que eu vou ficar ouvindo você de novo? Então, não quero. E até porque, muitas vezes, a presença do orientador pode inibir que o professor mediador, que os colegas façam contribuições. E eu vou seguir esse modelo. Então, os meus alunos vão apresentar no Ebrapen e eles vão vir cheio de informações. Olha, Elber, falaram isso aqui do meu trabalho. A gente vai sentar, vai passar num processo de filtragem e ver o que, que dá para utilizar na pesquisa ou não, assim como é na qualificação, né, gente? A qualificação do mestrado ou do doutorado, ele é, assim, um dos primeiros momentos, principalmente para aqueles que não participam desses tipos de evento, que você torna sua pesquisa pública. Então, é a partir daí que outras pessoas leem o seu trabalho. Então, eu acho que o principal desafio é você aceitar que outras pessoas vão comentar, vão falar sobre o seu trabalho. Eu vejo como isso. Professor, eu gostaria de acrescentar uma segunda pergunta que também muito se relaciona com essa primeira que Genilson apresentou. Considerando essa dinâmica do Ebrapen, isso diferencia um pouco os demais eventos que nós costumamos participar? O que um estudante ele pode esperar de uma apresentação de trabalhos no Ebrapen e como ele pode se preparar para esse momento de apresentação? Que é diferente, está dentro daquilo que eu já comentei, né, Lucas? É totalmente diferente. É totalmente diferente. A natureza do trabalho, ela é diferente. Um encontro brasileiro de modelagem matemática, por exemplo. Você vai apresentar um texto que, muitas vezes, diz respeito a uma pesquisa que, dentro daquele contexto, ela já está concluída. E aí vocês vão escutar comentários, as pessoas que vão comentar o seu trabalho vão fazer comentários principalmente de que, se você tivesse mudado isso, o que você poderia ter encontrado, se você tivesse, se vier a partir de agora, qual é o próximo passo? O Ebrapen não. O Ebrapen é um evento para você mostrar o que você fez até aquele momento e dizer, olha, eu preciso de ajuda aqui. A gente não precisa nem colocar no próprio texto do Ebrapen, mas ali no finalzinho da apresentação, você pode dizer, olha, gente, eu queria saber assim, se esses autores que eu estou pensando para o meu referencial teórico, se eles estão legais, ou se vocês podem acrescentar um outro autor aqui, porque vocês vão ter, dentro da sala do Ebrapen, dentro da sua sessão, as mais variadas situações. Você vai ter um colega de curso, você vai ter um colega de uma outra instituição que está iniciando, mas você também pode ter, sabe aquele cara que você cita nos seus trabalhos e de repente você está lá falando, ele senta do seu lado? Isso pode acontecer e ele vai contribuir, né, com teu trabalho. Então, a diferença basicamente é essa. Essa questão de se preparar para apresentação, eu digo isso não só para o Ebrapen, eu digo isso para qualquer tipo de apresentação. Ninguém sabe mais do seu trabalho do que você mesmo. Eu acho que todos concordam com isso. Não é? E se você fez um negócio mesmo, né, não foi trazido de outros locais, você não abduziu de lugar nenhum, se o trabalho é realmente seu,
você tem plenas condições, né? Você já está preparado. O nervosismo, ele faz parte, né? Nós entramos na primeira sala de aula e entramos na nossa provável última sala de aula com o mesmo friozinho na barriga. O professor que ele não sente o friozinho na barriga quando entra na sala de aula, talvez ele esteja no lugar errado. Ele tem que refletir sobre isso. Então, no evento é a mesma coisa, dá aquele nervosismo e tal, mas... Ah, o EBRAPEN de Vitória, eu conheci essa coisa de sentar do lado. Eu citei muito uma tese do Vanderlei Rezende no meu trabalho, e eu conheci o cara lá. Eu não sabia nem se ele era novo ou velho, eu imaginava que ele era mais velho, porque era um texto de 2003, então ele já estava há muito tempo, né? E de repente eu chego, ele senta do meu lado, ele comenta e aí ele fala: ó, você procura na minha tese, você procura na minha tese, não sei o quê. Terminou tudo, eu falei: quem é você, né? Quem é a sua tese? Qual é a sua tese? Ele falou: não, eu sou o Vanderlei Rezende. Eu falei: ah, que beleza, que bom, né? Mas é isso, não tem, assim, por que ficar nervoso, não tem uma preparação especial para esse evento. Essa questão da preparação é como outro qualquer. O que muda é a natureza do texto. Bom, professor, de início agradecer, né, pelo senhor estar aqui, pela ótima explanação que o senhor deu da dimensão do que é o EBRAPEN. Aproveitando, fizeram uma pergunta no chat, vai ficar assim gravado esse momento de hoje, porque aí outras pessoas vão poder estar acompanhando depois, certo? E para o senhor, professor, quais os conselhos que o senhor daria a um aluno, né, de pós-graduação que submeteu ou que está a escrever o seu trabalho para o EBRAPEN, né? Então, quais conselhos o senhor daria para esse aluno? Parece que eu estava adivinhando as perguntas de vocês, né? Já botei um bocado nos slides. Depois, Genilson, Ticiane e Yane vão dizer para vocês a questão do senhor, tá certo? O que eu digo assim a todo mundo, eu falo com o pessoal que eu oriento, falo com os meus alunos das disciplinas, que primeiro, assim, participar de eventos, de forma geral, é muito importante. É um momento que a gente cresce muito em termos de formação. E no EBRAPEN, especificamente, pela natureza da proposta do evento, que vocês tenham uma acessibilidade, é claro que a conversa com o orientador ela é muito importante nesse sentido, de ver, olha, eu estou precisando de quê? Tá? Onde que está apertando mais aqui para mim? Ou, se não estiver apertando em nada, já manda uma versão assim, resumida do que vai ser o teu trabalho final. Tá? Mas, por exemplo, os meus alunos que eu estou orientando no programa, tem um que vai mandar a proposta, inclusive, do produto educacional. Né, que é algo, de certa forma, novo. Né, ele já tem muita informação, falou, eu quero passar o meu produto. Que venha o produto educacional, vamos ver se a gente está no caminho ou não nessa situação. Então, essa coisa da escolha do trabalho, ela é muito individual, é difícil de quem está fora opinar, porque ela é uma necessidade que você vai estar sentindo naquele momento que pode ser que depois você nem ache que estava precisando tanto. Mas naquele momento você sentiu que era importante falar, né, ou perguntar sobre aquele tema. E estejam, é claro, preparados para que ninguém fale. Isso é horrível, gente. Olha, quando acontece isso, é algo muito chato, né? Porque você vai para a sua sessão muito esperançoso e corre o risco dos colegas que estão contigo na sessão não lerem ou simplesmente não terem o que contribuir, isso pode acontecer também, e até o professor mediador, ele pode não trazer uma contribuição interessante. Acontece também em alguns eventos, espero que isso não aconteça, todos vocês sabem que a academia,
ela é um lugar que tem o ego muito presente, né? Todos carregam um ego altíssimo, né, para dentro da academia. E existem, por exemplo, professores que não comungam muito com a ideia de outros professores. Então, há sempre o risco de que você tenha um intruso na sua sessão, meio que só para tentar jogar para baixo o teu trabalho. Mas eu juro a você que esses aí, com três frases que ele formule, você já percebe que você pode desprezar o que ele falou, que ele não está ali para contribuir, ele está ali só para atrapalhar. Mas é isso, o principal é o seu feeling, é você dizer o que que eu... Se vocês olharem os meus três trabalhos que eu mostrei aí, são trabalhos totalmente diferentes. Um era o projeto, um era a metodologia e outro era uma categoria. Mas era o que eu sentia na hora que era necessário. Professor Elber, primeiramente eu quero... fez uma ótima apresentação, já era esperado, não é por menos que foi convidado. Quem é seu estudante sabe o professor excelente que é. Inclusive, nós apresentamos no início como professor do PPGCM, mas ele também abraça o nosso programa, colaborando na UEPB. Aqui, Juan Azevedo, né, até falou, excelente explanação. Minhas dúvidas estão sendo sanadas a partir da exposição, por isso que teve a ausência de perguntas. Maurício Alves disse, excelente condução. Parabéns, professor Elber. E ainda teve o Rogério Pereira da Silva, teve muitas parabenizações, né? E falou, gostando muito, uma conversa leve e cativante. E o nosso amigo, Renato Duarte, um abraço, Renato, que bom ver aqui. Colocou, show, professor Elber. E eu queria também, assim como o professor Elber, eu sou uma pessoa que eu abraço o programa de pós-graduação profissional, mestrado profissional, e agora doutorado que a gente tem na nossa UEPB, tem alguma diferença, professor, entre a apresentação de um estudante que vai da pós-graduação, do mestrado profissional ou acadêmico, tendo em vista que a gente tem, além da nossa pesquisa, na nossa pesquisa tem um diferencial, existe um produto educacional, né? Então, o que é que o senhor poderia dizer para nós que fazemos mestrado profissional e para as pessoas que fazem pós-graduação em ensino, a educação, que são os pedagogos, que também fazem pesquisa no ensino dos anos iniciais, que desejam entrar na pós-graduação, porque, assim, quando fala EBRAPEM, muita gente pensa que só quem é da matemática vai poder participar da educação matemática, mas nós temos também as pós-graduações em ensino e educação das pessoas que pesquisam lá nos anos iniciais sobre educação matemática ou que desejam pesquisar. O que é que o senhor aconselharia para essas pessoas e para o nosso... programa, quando eu digo nosso programa, o programa de pós-graduação profissional. Boa, Yane. Um tempo atrás, faz uns 2 meses, 3 meses, eu não me recordo agora exato, eu fui convidado para participar de uma aula com o pessoal da pós lá da Federal do Mato Grosso do Sul, que segundo um deputado ou senador aí, fica no Rio Grande do Sul, né? Não sei se vocês viram isso daí, essa proeza que o cara falou dentro de uma sessão, no plenário, ele falou que o Mato Grosso do Sul ficava na região sul. E uma das perguntas não foi sobre o EBRAPEM, a gente estava discutindo o livro que a gente escreveu, e uma das perguntas estava relacionada com a questão do mestrado profissional e do mestrado acadêmico, né? De que forma a gente via as pesquisas. Eu acho que lá atrás, assim, talvez quando os mestrados profissionais começaram, havia muita... A gente queria ver as duas coisas como duas coisas disjuntas, né? Mestrado profissional aqui, mestrado acadêmico ali, essas coisas não conversavam entre si. O que dá para perceber é que não é de longe isso. O que a gente percebe, por exemplo, basta olhar para dentro, basta olhar para o nosso programa, né? As disciplinas em geral, o currículo em geral dos dois, são iguais. A diferença, basicamente, está no final, né? Lá naquela última etapa do programa, onde o acadêmico você tem como
exigência para concluir a dissertação e, em alguns programas, a submissão de um artigo, às vezes até a aprovação, né, que o artigo já esteja aprovado, não precisa nem que ele esteja apenas submetido. E no mestrado profissional, que seja elaborado, além da dissertação, que seja elaborado um produto que vai ter como fim chegar ao alcance de outros docentes, não é? A gente faz aquela discussão sobre pesquisa chega na sala de aula, será que os produtos, já pode ser começar, a gente já pode falar até sobre isso, né? Será que os produtos educacionais estão chegando na sala de aula? A gente nunca sabe disso, né? Assim, a gente tem umas ideias, mas já dá para começar a discutir isso. Então, eu vejo mais, com relação aos dois tipos de programa, essa diferença, só o que vai acontecer lá no final, porque vai ter pesquisa, vai ter referencial teórico, vai ter revisão de literatura, vai ter uma abordagem metodológica, vai ter análise de dados. Então, não dá muito para dizer que, olha, o mestrado profissional... Se você lê uma dissertação de um mestrado profissional e um mestrado acadêmico, dificilmente você vai saber qual é o quê. Raro, muito raro, a não ser que o cara fique repetindo em todas as páginas, dizendo que está fazendo um ou outro. Mas, tirando isso, raramente ele vai perceber isso. Então, assim, a natureza dos textos também, para serem enviados para o EBRAPEN, segue o mesmo padrão, né? Não dá para dizer, olha, se é acadêmico, manda esse, se é profissional, manda esse. Não, acho que a ideia, acima de tudo, do EBRAPEN, é mandar um texto que está sendo produzido, que vai contribuir com tua pesquisa e que outras pessoas podem colaborar. Então, mais do que o texto em si, do que o conteúdo, tem que ficar para mim é a natureza, né? A discussão que vai ser proposta, como aquilo pode contribuir para mim enquanto pesquisador, porque o mestre acadêmico e o mestre profissional, ele é pesquisador, independente de qual dos mestrados ele siga. Então, eu não consigo, assim como eu não diferencio mais tanto assim um do outro, um mestrado acadêmico e um mestrado profissional, eu também não diferencio a natureza dos textos. A não ser que, por exemplo, o que aí eu acho, sim, né, que talvez essa proposta desse aluno meu que vai encaminhar um produto educacional, isso a gente não via antes, né, para bem. Não tinha, né, não tinha, isso era impossível. E hoje, você já pode dizer, olha, meu produto, a minha proposta de produto é essa, então ele vai mandar o produto educacional. Estou até ansioso para saber o que é que vem, as porradas que vem de lá. Eu acho que teve outra pergunta, não teve, Anne? Mas eu acabei me empolgando e eu não lembro mais. Não, essa já foi esclarecedora, professor, até pelo tempo, que a gente sabe que hoje é limitado. Temos defesa do professor Elber. Tem defesa da Cida. Posso passar para a Ticiane já. Professor Elber, mais uma vez, muito obrigado. Foi só elogios, esclarecimentos, assim, acho que todo mundo está saindo assim, ó, parecendo que escrevendo um artigo que ainda não escreveu. E para encerrar, com uma chave de ouro, eu queria que você falasse para aquelas pessoas que ainda estão indecisas se vão escrever ou não, ou para se vão ser ouvintes, que muitos ainda estão entrando, estão com receios de submeter. E assim, uma palavra para esse pessoal, assim, sabe? Para participar, para ser como ouvinte, para publicar, o que você diria, assim, para fechar com chave de ouro para essas pessoas? Bom, eu que vou agradecer, Tiziane, o convite. Yane sabe, eu já passei para alguns de vocês também, que hoje está difícil, eu tive até que cancelar a aula da manhã, porque senão eu não ia dar conta. Vamos para o segundo turno agora, que é a defesa de Aparecida. Convido, inclusive, vocês todos a participarem. O Marcelo vai estar na banca, então é uma ótima oportunidade, né, de ver uma pessoa que já tem muita experiência. E depois eu tenho outra atividade à noite que não é acadêmica, é religiosa. E eu acho assim, que a única dúvida que quem está pensando em participar ou não do EBRAPEN é quantas páginas escrever. Não deve mais estar com dúvida se participa ou não, certo? A dúvida deve ser assim, eu escrevo 8 páginas, 9, 10, 11 ou as 12. É importante que já que vocês têm essa grande chance
né, na vida de vocês, de poderem participar de um evento no quintal da casa de vocês, literalmente. Claro que um evento online, ele nunca vai ter o mesmo impacto do que um evento presencial, né? O contato físico, né, aquela conversa, aquele, você encontrar um colega seu que, poxa, você viu há não sei quanto tempo, e aí você reencontra ele num evento, isso, infelizmente, não vai ser possível. Mas vocês têm a oportunidade de discutir pesquisa em educação matemática, junto com grandes, a comissão ainda não divulgou os nomes, né, mas eu já sei de alguns, tive esse privilégio de saber de alguns, vocês vão ter chance de estar virtualmente próximo de grandes pesquisadores da área. Então, aproveitem esse momento. Se você ainda não é de algum programa, faça como eu, faça como tantos outros, participem como ouvinte, né? A inscrição de ouvinte, ela não paga nem o café, né? Se a gente for pensar assim. Vocês têm essa oportunidade de ouvir várias temáticas, várias linhas de pesquisa, vários grupos de discussão, e quem sabe aí não nasce o teu projeto. Então, mesmo como ouvinte, participem sim, não só desse, como de todos os outros que vêm pela frente, né? Eu acho que é uma oportunidade ímpar na vida de todos. Já estão, vocês não estão convidados, vocês estão intimados a participar. Muito obrigada, então, mais uma vez, professor Elber. E Yanni, agora passa a vez para Yanni. Agradecemos a participação do professor Elber. Foi, assim, como Renato disse, foi assertiva a escolha, porque a gente tinha certeza que era a pessoa que tinha mais histórico para trazer para aqui, né? Que trabalhou como ouvinte, participou como estudante de pós-graduação, só não participou quando estava no ATPD, que deveria ter participado, né? Que quem sabe, tinha contribuições ainda melhores. E eu queria aproveitar também esse momento para agradecer a SBEM Ceará. Nós da comissão estamos muito felizes com o engajamento de vocês no Instagram, aqui no YouTube. Ela tá presente nesse momento grandioso. Então, obrigada, SBEM Ceará. Continue aí divulgando nosso evento. E o professor Elber agora vai ter que se retirar, infelizmente, galera, por isso que o nosso seminário começou até mais cedo. E como ele falou, todos estão convidados a participar da defesa da orientanda dele, que é do nosso programa, do PPG-100. Quem é estudante dele, que não teve aula de manhã, vai estar lá daqui a pouco. E eu queria passar a palavra para Lucas, que irá lembrar para a gente sobre as datas de inscrições, as submissões, que o prazo está bem curtinho, então acelera aí, vira as madrugadas de sábado e de domingo para poder submeter esse seu artigo, seja o seu projeto, seja o seu trabalho pronto. Nós temos aqui na comissão a Ticiane, que já se formou, ela já é mestre, falta só o certificado, né, Tici? Ela já defendeu o semestre passado aqui no nosso PPG-100, e ela vai mandar a pesquisa dela, o resultado final da pesquisa dela. Então, você que já terminou, mande sua pesquisa, que deseja entrar agora no doutorado. E estou passando agora a palavra para Lucas, para que ele possa esclarecer melhor prazos de submissão e de inscrição. O nosso site foi divulgado no chat. Isso mesmo, pessoal. Temos aqui no chat e também destaque aqui na tela o site do nosso evento. Destacamos que as inscrições ainda estão sendo realizadas, tá? Em um valor de R$ 100 para não sócios da SBEM, R$ 50 para aqueles que são sócios, desde que enviem também o seu comprovante de associação à SBEM, e também temos a inscrição para ouvintes no valor de R$ 20. Quanto às submissões, elas estarão sendo realizadas até o próximo dia 30 desse mês de setembro, então o prazo está bem em cima, mas quem sabe, a depender da necessidade ou dos pedidos, a gente não possa fazer uma prorrogação. Veremos. E também, pessoal, não se esqueça de nos seguir lá no Instagram, @xxvebrapen, porque ficam por dentro de todas as
novidade. Hoje tem um post, é o que eu já disse, que alguns convidados vai sair hoje. Lá, fiquem aí. Sempre tem uma novidade. Ou sendo colocado primeiro lá no Instagram. Pessoal, eu não sei se deu para ouvir, para nós aqui apareceu congelando, né? O que disse quis dizer é que seguisse nosso Instagram, o Instagram é xxvebrapen, que é o 25º Ebrapen, lá está, nós estamos sempre divulgando todas as informações que são confirmadas. Hoje nós temos confirmados alguns professores para participar desse evento e estaremos soltando, inclusive, daqui a pouquinho, um cartaz dizendo a primeira presença confirmada em uma das palestras do nosso evento. Isso, então, encerramos por aqui, né? Entramos no momento de encerramento. Eu gostaria de agradecer a participação e a presença de todos. E fiquem de olho no nosso site, em nossas redes sociais, que lá estaremos divulgando mais informações. Inclusive, caso tenham alguma dúvida, sintam-se à vontade para consultar a nossa comissão por meio do nosso endereço de e-mail, xxvebrapen@gmail.com. Pessoal, vocês podem fazer as considerações. Obrigado a cada um de vocês que participaram desse evento, que acompanhem nossas redes sociais. Isso foi só uma amostra do que a gente deseja trazer no 25º Ebrapen. Quem não está inserido em alguma pós-graduação, quem não é ainda de alguma pós-graduação, que possa participar como ouvinte para construir o seu projeto. Porque, assim, o ingresso a essa pós-graduação de educação matemática, a gente sabe que é os nossos projetos, então eles têm que serem bem inscritos. Então é isso, pessoal. Obrigado mais uma vez pela participação. Esperamos que tenhamos deixado uma boa impressão, né, contribuído aí. Como dissemos, o vídeo vai ficar gravado. Vocês compartilhem com os amigos, os colegas, quem vocês conhecem. Compartilhem o máximo possível. Divulguem também lá no Instagram, no olha no site, tire dúvida, qualquer coisa, pode mandar e-mail. O e-mail também leva o mesmo inicial aí do direcionamento aí do site, certo? Então, podem mandar perguntas. A gente tem uma equipe aqui preparadíssima para responder. Então, muito obrigado, é isso. E vamos rumo ao 25º Ebrapen. É isso mesmo, gente. Vamos correr para se inscrever, né? Eu acho que o mais importante agora é garantir a nossa presença no evento, como o professor Elber deixou bem claro. Então, vamos correr aí para quem ainda não terminou o seu trabalho, isso não é motivo. Então, dá tempo, vocês podem ir agilizando e vendo da melhor forma possível para participar da discussão, que é mais importante. Tchau para vocês. Então, pessoal, mais uma vez, agradecer a presença de todos. Muito obrigada a todo mundo que assistiu. Se prepare que vai vir muito mais novidade por aí. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau!
Música